A gente jogou a beta do novo game Exoprimal, game da Capcom aí, que a gente tem que matar milhares e milhares de dinossauros aí. É aquele game em ação, em terceira pessoa. Vou confessar pra vocês que é a primeira vez que eu vi um anúncio da Capcom anunciando aqui o Exoprimal, não fiquei lá tão empolgado, mas como a Capcom ultimamente tem feito alguns lançamentos muito bombados aí, alguns novos Resident Evil, a gente tem também o Monster Hunter Rise, a expansão Sunbreak, que foi muito da hora. Então resolvi dar um crédito aí pra Capcom e conferir agora a beta que rolou recentemente. Então aqui nesse vídeo a gente vai dar nossas primeiras impressões do game Exoprimal. Bom, a primeira vez que eu vi o anúncio desse game, eu me lembrei de um jogo que eu jogava lá direto no Nintendo 64, que era o Turok Dinosaur Hunter, que era um jogo muito louco ali, que tinha um indígena do grupo ali, Turok, que matava vários dinossauros, tinha umas armas pesadonas, ele explodia os dinossauros. Alguns aí talvez lembrem da franquia Dino Crisis também vendo esse jogo, mas vou dizer pra vocês que esse aqui é extremamente frenético, né? E qual é que é a parada aqui do Exoprimal? A gente controla ali uns soldados que tem uns exotrajes ali maneirões, e aí a gente tem que destruir vários dinossauros, mas você pensa em hordas gigantescas de dinossauros, e ao mesmo tempo a gente tem que controlar pontos de controle ali no mapa, e também controlar os combates que a gente pode ter eventualmente com outros grupos de soldados. E na beta aqui a gente teve o modo sobrevivência jurássica, né? E como é que funciona esse modo aqui? A gente tem dois times, cada um com 5 jogadores, e esses times ao mesmo tempo tem que enfrentar várias hordas e hordas de dinossauros. E aí, conforme a gente vai matando os dinossauros, a gente vai avançando e tendo que controlar alguns pontos específicos do mapa. Ali naqueles pontos a gente mata vários dinossauros e aí avança para um próximo ponto e assim por diante, né? E o primeiro time que conseguir concluir as missões nesse mapa vai ser o time vencedor aqui nesse modo. E a beta já começa ali com o modo de criação de personagem, né? Eu achei esse modo aqui um pouco restrito, pelo menos aqui nessa beta. A gente tem poucas opções de configuração ali, com algumas opções restritas de rostos diferentes ali, de cabelos, mas tudo bem, não aparece muita coisa aqui quando a gente cria o nosso personagem, vai aparecer mais realmente o exotraje, né? E logo depois de criar o nosso personagem, a gente vai ter um treinamento básico ali para aprender os controles aqui do game e também para aprender o funcionamento das classes básicas aqui do jogo. E aqui já digo para vocês que é onde entram os elementos mais de RPG aqui do game, né? O que lembra bastante também o sistema que a gente tem no Overwatch, né? Aqui a gente tem basicamente três grupos, três classes diferentes, uma que é ofensiva, basicamente a classe que a gente vai focar em dar dano, é classe de DPS. A gente tem Tank, né, que é aquela classe que tem que segurar mais o dano e ao mesmo tempo proteger os outros jogadores e agrar, né, provocar os inimigos para chamar a atenção desses inimigos. E a gente tem a classe aqui de suporte, que basicamente tem que curar os aliados. Um elemento que eu achei muito maneiro também, a possibilidade de a gente usar aqui o Dominador, que é uma tecnologia que permite a gente controlar diretamente um dinossauro, que eu achei muito louco. No meio toda a destruição ali, de repente a gente assume o controle de um dinossauro. Então vocês imaginam que fica bem caótica a batalha aqui nesses momentos. Bom, e a dificuldade ali no combate, inicialmente ali em cada partida, ela é bem tranquila, mas de repente começam a surgir hordas e hordas de dinossauros ali. Os dinossauros, eles começam a acumular, e aí sim fica um cenário de caos absoluto. E aí nesses momentos, quando o bicho começa a pegar, a gente precisa ter uma organização maior dentro da equipe. E para isso, então, o ideal é a gente ter pelo menos um tank na equipe, um healer, né, um suporte, e 3 DPS, 3 aqui unidades focadas em dar dano, né? Porque realmente, quando o caos ali assume o combate, a gente começa a tomar dano loucamente. Para isso a gente tem que ter um tank nos protegendo, ele tem que usar aquela skill de provocar para chamar a atenção dos inimigos, e ao mesmo tempo, quando a gente tá no meio da fight ali, tá quase morrendo, a gente vê a nossa barra de energia diminuindo ali, a gente tem que ter um healer, ou pelo menos ficar perto de um healer ali, para não dar ruim aqui nesses momentos, né? E o legal é que em qualquer momento aqui da partida, se não tá funcionando muito a estratégia da equipe, a gente pode mudar de classe ali no meio do rolê, né? Então a gente aperta um botão ali e já troca para outra classe e tenta uma estratégia diferente, né? E outra parada legal também é que a gente tem um treinamento, a gente pode treinar com as classes diferentes num modo separado. Então o jogo permite que a gente teste diferentes builds e diferentes habilidades aqui também. Eu vou dizer, né, eu tinha um pouco o pé atrás aqui com o combate, mas em vários momentos aqui da partida o combate, ele é bem maneiro, né? Ele tem uma pegada bem hack and slash. É prazeroso a gente ver aquele monte de dinossauro chegando e a gente de repente usar uma skill AOE, usar uma granada, explodir todo mundo ao mesmo tempo ali. Tem um pouco de prazeroso e caótico ao mesmo tempo. Agora, as mecânicas, elas se repetem ao longo da partida. A gente tem que pegar ali alguns pontos de controle, enfrentar ali várias e várias hordas de dinossauros, resistir a esses ataques e aí avançar para outro ponto de controle e assim por diante. E cada vez que a gente vai avançando, a dificuldade, ela vai aumentando gradualmente, não só pela quantidade maior de dinossauros, mas também porque começam a aparecer alguns dinossauros mais fortes, como o Tiranossauro Rex, por exemplo. E nessas fights, até que lembrou em alguns momentos também aquelas fights, aquelas boss fights do Destiny. Eu achei o jogo um pouco mais divertido do que eu esperava, mas ainda mesmo o game tendo uma identidade aqui dessa parada
PVP e PVE ao mesmo tempo, e as lutas com os dinossauros, achei um tanto quanto genérico em alguns momentos, e as mecânicas também um pouco repetitivas, né? Vou dizer pra vocês que depois de jogar uns 30 minutos ali, essas mecânicas já estavam um pouco enjoadas e eu já tava achando o jogo não tão divertido assim. E olha, mesmo o jogo tendo algumas mecânicas de RPG, que são coisas que normalmente eu curto num game, eu acho que talvez um modo história, alguma parada um pouco diferente aqui, talvez me agradasse mais. Agora, graficamente, eu achei o jogo bonito em alguns aspectos, né? Os exortrajes ali, eu achei eles muito maneiros, as armaduras ali são muito maneiras, as animações legais. O cenário eu achei ok, mas um pouco genérico, e os dinossauros ali, o design tava ok também. Agora, o jogo ele tem um desempenho, pelo menos pra mim, né? Eu achei milagroso aqui, ele tava rodando no Xbox Series X, foi o console que a gente usou pro teste aqui. E olha, é tanta coisa acontecendo na tela ao mesmo tempo que eu até esperava que tivesse alguma quedinha de frame em algum momento, mas ele tava rodando liso, tava rodando tranquilo mesmo com aquele monte de coisa e um monte de partícula na tela. É, o jogo ele vai sair em julho, né? Ele vai ser multiplataforma, vai sair pra PlayStation 4 e 5, Xbox One Series e PC, e ele vai sair a quase R$300, né? Pela experiência que eu tive aqui, na minha opinião, esse preço tá caro demais, ainda mais que o jogo ele vai sair algumas semanas depois ali do lançamento do Final Fantasy 16, por exemplo, que com esse valor aí de 300 e poucos reais, pra mim vai ser, eu imagino, um investimento melhor, porque eu adoro Final Fantasy e eu acho que tem grandes chances de ganhar como jogo do ano. Então, na minha opinião, né, com a minha experiência aqui que eu tive com o game, não vale tanto a compra aqui do Exo Primal, né? Pra mim, o que seria legal aqui pra esse jogo, por exemplo, né? Seria liberar o jogo de maneira gratuita, né? Porque tem muitos concorrentes de FPS, Battle Royale, que são gratuitos e que R$300 aqui nesse jogo, eu acho que tem muita gente que vai preferir outros games, né? E talvez eles monetizarem em cima de alguns outros serviços aqui em cima do jogo, né? Mas essa, claro, é a minha opinião, né? A galera que gostou do jogo, tranquilamente, pode ter uma opinião diferente. Eu quero saber a opinião de vocês também aí. Uma boa notícia pra galera é que ele tá incluído no Game Pass. Então, a galera que tem a assinatura do serviço vai poder jogar ele gratuitamente ou pelo menos sem custos adicionais. Comentem aqui pra gente saber a opinião de vocês. O que vocês acharam, a galera que testou o Exo Primal? Vocês curtiram o jogo, não gostaram? Qual a expectativa de vocês pra ver outros modos aqui do jogo? Comentem aqui, lembrem de dar um like também nesse vídeo. Valeu demais aí, galera, e até a próxima!